Já estamos de volta com o Gazeta Entrevista para receber os primeiros convidados de hoje do programa. Vamos falar sobre doenças sexualmente transmissíveis, AIDS, hepatite, porque está aqui no Acre o diretor do Departamento Nacional de DST, AIDS e Hepatites Virais do Ministério da Saúde. Foi trazido aqui no estado pelo deputado estadual Heitor Júnior, que é muito ligado a essa questão das hepatites, já tem um trabalho nessa área. E a gente vai falar sobre esse tema já já com os dois. Antes, deixa eu dar só um recado aqui. Olha, eu tenho uma grande novidade para você. O consórcio Honda já entregou mais de 5 milhões de motos. E para comemorar essa marca histórica, vai dar 50 motos CG 160 Titan todos os meses. Na promoção, chegou a sua vez. Isso mesmo, serão 50 motos CG 160 Titan. Para participar é muito fácil. Compre uma cota de consórcio Honda e você já estará concorrendo. E você que já é cliente do consórcio Honda, pague suas parcelas em dia e aumente ainda mais suas chances de ser premiado. O consórcio Honda é o melhor caminho para você realizar o seu sonho com parcelas que cabem no seu bolso. É muito fácil e barato comprar sua Honda e o melhor de tudo, você não paga juros. Olha só, POP 110i a partir de R$ 103,00 mensais. NXR 160 Bros ESD a partir de R$ 199,00 mensais. Não perca tempo, faça já o seu consórcio, participe da promoção, chegou a sua vez. E você poderá ganhar 50 motos CG 160 Titan todos os meses. Promoção chegou a sua vez, consórcio Honda. Acesse o site ou vá a uma concessionária Honda mais próxima. Muito bem, vou convidar para cá agora o Dr. Fábio Mesquita, que é o diretor do Departamento Nacional de DST, AIDS e Hepatites Virais do Ministério da Saúde, e o deputado Heitor Júnior. Podem vir para cá. Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Seja bem-vindo. Boa noite, deputado. Por favor. Deputado, então, qual o motivo de trazer aqui o diretor do Departamento Nacional? Eu sei que o Acre, apesar de ser um estado em que a incidência de hepatite, por exemplo, é muito alta, mas é também um estado que tem uma política de saúde voltada para trabalhar essa questão e minimizar esses números. Eu acredito que tem a ver com essa realidade. Boa noite a todos. Rogério, obrigado pela oportunidade. Na realidade, o doutor Fábio tem vindo ao Acre, está no Acre hoje, a convite do deputado Heitor Júnior, mas também de toda a estrutura da saúde pública, do governo, do secretário de saúde, para que nós pudéssemos anunciar a liberação dos novos medicamentos para a hepatite C, que nós hoje temos uma cura aí de 90%, com tratamento sem efeitos colaterais e de 90 dias apenas. Então, doutor Fábio, esses medicamentos, de que forma eles vão chegar até a população? Rogério, muito obrigado pela oportunidade de estar aqui com vocês. Boa noite a todos os telespectadores. Para a gente, a hepatite C, nesse momento, passa por uma verdadeira revolução, né? Nós tínhamos um medicamento que há quase 13 anos a gente usava no Sistema Único de Saúde. O tratamento era com o que a gente chama de PEG interferon. Era um medicamento injetável, junto com a ribavirina, durava 48 semanas um tratamento. E a taxa de cura era de 50%, ou seja, cada duas pessoas que entravam em tratamento, uma tratava, uma curava e a outra não. Esse novo medicamento, ele é oral, não tem mais injeção. A cura se dá em 12 semanas, apenas o tratamento apenas em 12 semanas. Em alguns casos, nós vamos poder trabalhar com 8 semanas. E é um medicamento que tem uma taxa de cura de 90%. Ou seja, cada 10 pessoas que entrarem em tratamento, 9 vão ter a cura viral da hepatite C. Esse medicamento será dispensado no Sistema Único de Saúde. Para isso, o paciente tem que ter um critério de entrada em tratamento. Aqui no Acre, esse trabalho foi feito, é um trabalho muito bonito, coordenado pela equipe de saúde, com a participação da sociedade civil. O deputado Heitor deu uma grande participação e nos entregou uma lista que tem cerca de 263 pessoas que estão no critério de tratamento. Esse critério é puramente do diagnóstico médico ou tem a questão social, do recurso? O diagnóstico é médico. O diagnóstico é estritamente médico. Porque é um medicamento caro, né? É um medicamento caro, mas o SUS não faz essa diferenciação. Ele trata a pessoa muito simples e a pessoa que tem condições de tratamento da mesma forma. Todo mundo tem acesso universal.
E o critério é estritamente médico. São as pessoas que têm um grau de fibrose, um grau de comprometimento do fígado maior, que estão sob risco de vida, e essas pessoas, então, serão tratadas. Deputado, como é que o senhor avalia o impacto disso na realidade do Acre, em se tratando de curar a hepatite e, automaticamente, evitar que ela se prolifere, né? Nós hoje temos uma estrutura muito boa no serviço de atendimento especializado, no Hospital das Clínicas, para tratamento de portadores de hepatite. O que tem sido feito, não só pela APAC, mas pelo pessoal que acompanha a área de saúde, são diagnósticos precoces, com os testes rápidos. Isso tem elevado o número de diagnósticos, mais portadores. Então, com a vinda desses novos medicamentos, nós vamos ter uma cura dessas pessoas que estão infectadas e a diminuição dos casos, né, com mais orientação. Nós temos que ter mais participação da população. Esse trabalho precisa ser mais divulgado, mas nós estamos fazendo um trabalho bastante eficiente no estado. O senhor que acompanha a realidade do Acre nesse ponto de hepatites, etc., em relação a outros estados, qual é a nossa posição hoje? Nós somos os maiores infectados do país proporcionalmente. Temos muitos casos, mas não é só hepatite C. Tem muitos casos aí que a gente precisa dar uma atenção maior, como é o caso da hepatite Delta. Mas a diminuição dos casos de hepatite B foram significantes devido à intervenção da vacina, né? Em todo o interior, apesar de toda a logística com dificuldade, nós temos dado conta do recado. Doutor Fábio, vamos falar também de outras questões, já que o senhor está aqui, é importante tocar em outros assuntos. Por exemplo, doenças sexualmente transmissíveis. O que eu tenho percebido é que diminuíram as campanhas a nível nacional, principalmente do Ministério da Saúde. A gente tem reativado as campanhas nos últimos 2 anos. De verdade, houve um hiato, né? Esse hiato, eu acho que foi fruto do próprio controle da epidemia de AIDS, que teve bastante sucesso no Brasil. Aqui no Acre, por exemplo, das 27 unidades da federação, tem o menor número de casos proporcional à população e tem a menor mortalidade de todo o país proporcional à população, devido ao excelente trabalho que foi desenvolvido, particularmente aqui em Rio Branco, mas que ajudou a prevenir e a controlar bastante AIDS. Mas nesses últimos anos tem tido muitas novidades, inclusive o crescimento de AIDS na juventude. É uma parcela da população brasileira que não viveu a AIDS do passado, não teve seus heróis morrendo de AIDS, não viu um Cazuza, não lembra, um Fred Mercury, não faz essa associação. E, em certa medida, banalizou a doença. Então, nessa juventude, a gente tem concentrado os esforços, temos feito não só propaganda dirigida para ela, nos meios que a juventude mais usa, que são os smartphones, os aplicativos, mas também a gente tem feito educação de pares na juventude, inclusive com alguns alunos dos treinamentos que a gente tem dado aqui do Acre e que tem nos ajudado a trabalhar com a juventude. Em relação às formas de tratamento da AIDS hoje, que justamente essa banalização está ligada ao fato de que já há um controle, né, uma sobrevida muito mais longa. Como é que está esse item, né, o tratamento? Rogério, tem muitas novidades, né, que são coisas espetaculares se a gente imaginar. Eu comecei a trabalhar com AIDS em 1987. Naquela época a gente não tinha nem antirretroviral. Era basicamente tratar as infecções oportunistas, a expectativa de vida dos pacientes era entre 6 meses e 2 anos. Quando a gente introduziu o coquetel em 1996, o coquetel custava como que $7 mil por paciente por ano, um tratamento. E a pessoa tomava de 12 a 16 comprimidos por dia. Para você ter uma ideia, hoje esse mesmo tratamento custa $150 por ano, 7 mil caiu para $150 por ano. A pessoa toma um só comprimido com as 3 medicações e os comprimidos são muito mais modernos, as medicações muito mais eficientes e com muito menos efeitos colaterais. Um estudo recente no Canadá apontou uma coisa surpreendente para a gente, que a sobrevida dos pacientes de AIDS chega a ser igual da população geral, por conta de que tem um acompanhamento mensal, não só de AIDS, mas de outros problemas de saúde. Mas tudo inovou. A tecnologia, por exemplo, a gente faz um teste com fluido oral, você olha o teste em 15 minutos, você tem um resultado. Ou você tem esses medicamentos que um só comprimido resolve o problema. E já tem estudos de cura da AIDS, né? Porque a gente sabe que, embora a gente consiga controlar a doença, o vírus permanece guardado no organismo da pessoa. Embora ele pare de transmitir, pare de adoecer,
o vírus está lá no reservatório. Hoje já tem estudos que conseguem tirar o vírus do reservatório e matar o vírus dentro do organismo. Isso então, em fase experimental, né? Em fase experimental. Mas a gente tem perspectiva de chegar ao mercado? Muito, muito prontamente. Eu diria assim, próxima década, uma doença que tem 30 anos, não é muita coisa, 32 anos. A próxima década a gente tem grandes perspectivas. Que é uma notícia muito boa, mas não se pode também apostar só nisso e relaxar, né? Sem dúvida nenhuma. A gente continua dizendo que a AIDS é um problema sério de saúde. A pessoa ter que tomar remédio todos os dias da vida é um desconforto muito grande. Tem o estigma, tem a discriminação. Então, assim, ninguém precisa passar por isso e a melhor maneira é se prevenir. Deputado, hoje o doutor Fábio esteve lá na Assembleia junto com o senhor e outros deputados. Como é que foi essa audiência? Fantástica. Foi no grande expediente, mas tiveram muitas informações que o doutor Fábio trouxe para a gente. A expectativa maior no Acre é quanto à liberação desse medicamento. Tem uma previsão para o final de outubro, mas a nossa previsão bem otimista é que até dezembro todas as pessoas possam ser atendidas com essa medicação. Também tem novidades aí para as Olimpíadas, que vou deixar o doutor Fábio dar essa notícia sobre a fábrica de camisinhas. Pois fique à vontade, doutor Fábio. Notícia boa. É uma notícia muito interessante para o Acre. Nós temos aqui uma fábrica nacional, né, que na verdade é do governo do estado do Acre, mas que teve apoio do Ministério da Saúde desde o início. Essa fábrica de Chapuri, ela produz a camisinha com a borracha aqui da Amazônia, né, da região amazônica. Ela é um símbolo do país e por causa disso vai ser o instrumento que nós vamos usar durante as Olimpíadas de 2016 para a prevenção de DST, AIDS, hepatites virais, em toda a população que tiver nos Jogos Olímpicos de 2016. Ou seja, a fábrica de Chapuri vai oferecer prevenção então, nas Olimpíadas de 2016. A produção vai ter que aumentar muito, né? Vai ter que aumentar, é. Muito bem. Conversei aqui com o deputado estadual Heitor Júnior e com o doutor Fábio Mesquita, que é diretor do Departamento Nacional de DST, AIDS e Hepatites Virais do Ministério da Saúde. Muito obrigado pela vinda. Muito obrigado, Rogério. Foi um prazer estar com vocês. Vamos fazer um intervalo. Daqui a pouco o Gazeta Entrevista volta. Não saia daí.